Zona Leste parou para o lançamento do Vex Tatuapé. Tagal, que loucura. Todo mundo aqui fechando o negócio. Loucura total. A melhor oportunidade do Tatuapé para você é o lançamento do Vex Tatuapé assinado pela EZTEC. Condições imperdíveis de lançamento agora para você. E você pode financiar diretamente com a EZTEC em até 180 meses. Localização estratégica, Camila. Olha só. Pé do Parque do Piqueri, metrô Tatuapé, Carrão, Shopping Metrô Tatuapé, Radial Leste. Corre para cá. Nós estamos aqui na Celso Garcia com a San Felipe. E o projeto é sensacional. Conta, Camila. Super moderno, torre única para você. Apartamentos de 2 e 3 dormitórios. 66 e 85 metros quadrados privativos. Lazer de clube, piscina de 25 metros com LED, quadra, salão de festa, salão de jogos. Um verdadeiro clube à sua disposição. Terraço integrado com living, 2 salões lotados, muita gente assinando. Fala do endereço, Camila. Vem pra cá, na rua São Felipe 39, Tatuapé. Telefone 3135-5169, ezetec.com.br. Tá lotado, só falta você. É o Vex Tatuapé, lançamento pra você. Vem.